Agora vamos sair da Cachoeira do Tempero e ir pra casa. E let's go. Olha, meu Deus do céu. Oxi, acho que foi joelho já, João. Pode ir. E finalizamos mais uma aventura com a parede e o bobo que tá chegando ali amanhã. Curta, comente, compartilhe e é isso aí. Gratidão, Deus, obrigado, amém.